Tá aí o terceiro dia, a desmontagem do motor da Hayabusa. Consegui chegar no virabrequim hoje. Desmontamos o virabrequim. Agora limpar essas peças tudinho, deixar zerado, tudo novo, né? Tá ali a outra parte da carcaça. É peça, viu? Aqui é o virabrequim onde deu o problema. Ele deu uma corroída aqui, ó. Rodou essa bronzina, tá vendo? Isso aqui é a bronzina, tem que tirar essa daqui. Na retífica eles tiram. Rodou bronzina aqui. Estragou aqui essa parte, por estar batendo no barulho do motor. E eu vou trocar todas as bronzinas. Essa aqui tá meio marcada. Essa eu vou trocar, essa aqui eu vou trocar. Essa aqui não, essa aqui tá limpinha ainda. E aqui são as bielas, né? A questão que deu problema foi isso aqui que deu problema. Olha lá, chega que corroeu, tá vendo? Virou uma lixa. Eu olho pra retífica, ou ele vai consertar, ou eu troco e compro outro, não tem problema. Os outros estão até bom. Só falta mesmo de limpeza. Eu vou levar as 4 pra retífica também, pra ver se ele consegue deixar tudo lisinho, 100%. A bronzina tá aqui. Olha o que aconteceu, a bronzina que rodou foi essa daqui, ó. Que virou. Essa bronzina aqui que fica, ó, virou isso aqui, ó. Ela desfarelou dentro do motor. E é isso aí. Hoje é só. Terceiro dia de desmontagem da Hayabusa aí.